Fala rapaziada, começando aqui mais um vídeo pro canal. Hoje eu vou estar fazendo um videozinho abrindo minha nova caixinha de som. Tô falando baixo assim, galera. Eu estou dentro do meu quarto. E meu primo está dormindo, beleza? Mas eu vou botar até uma musiquinha aqui quando ele sair. Quando ele for sair eu vou dar um cortezinho no vídeo e vou ir buscar o pendrive. Aí eu vou abrir ela aqui. Eu já abri ela. Assim, bem legal. Eu já abri ela. Eu tirei o cabinho USB que tava ali. Já tirei o cabinho mouse e o carregador. O carregador é o mesmo carregador do telefone. DC 5 volts. Deixa eu focar. Telefone do caramba. Aí eu vou estar ligando ela aqui agora. Aí galera, eu vou dar uma cortezinha aqui porque meu primo se acordou. Vou dar um cortezinho aqui, rapidão. Aí galera, eu já voltei já com a caixinha e com o pendrive vizinho de 8 GB, mas eu acho que ele não está pegando, beleza? Não está ligando ela aqui, a caixinha. Aí tá The Bluetooth device is ready to pair. Está plugando ele aqui. E ele não pega, ó. Nem do jeito que eu botava, ele não pega. Aí depois eu vou fazer um vídeo aí ajeitando ele. Aí depois eu vou ver lá se o homem faz alguma coisa pra ajeitar ele. Porque da última vez eu fui tentar ajeitar e consegui quebrar isso aqui. Isso é muito burro. Mas dá pra vocês verem. Aí depois eu faço um videozinho aí dela tocando, beleza? Depois eu faço um vídeo dela tocando. Aí depois eu faço um vídeo abrindo ela, vendo como que ela é por dentro. Que até agora, assim, o meu primeiro mini paredãozinho foi com uma placa dessa. Uma placa dessa daqui. Assim, nem é fraca e nem é forte. Nem é forte, nem é fraca. Aí ali eu tenho uma caixinha de som com um tweetzinho com capacitor, com uma plaquinha daquele sonzinho quadrado, que é aquele sonzinho assim pretinho assim quadrado. Tipo desse aqui. Só que a placa dele não é essa. E sim é, desculpa a bagunça, beleza galera? Que aqui é minha cama, aí ainda vou arrumar. Aí a placa, bateria, todas as fiações. Tem 2 LEDs. Vou estar ligando. Só estar ligando mesmo. Vou dar um corte no vídeo e vou estar fazendo todas as ligações. Pronto aí galera, já fiz todas as ligações. Agora vou estar ligando. Foi um barulho lá e agora eu vou ligar. Como está muito descarregado, muito descarregado, ele só faz um barulhinho, ó. Vocês estão escutando? Terminando o vídeo por aqui, galera. Tava mostrando só como vai ser. Olha lá, ficou muito mal feito essa caixa. Tá, ficou assim, diferente até que ele ficou legalzinho. Aí, apenas um unboxing. Sei lá como é que os caras fazem. Fiz só um videozinho só abrindo minha caixinha de som. Depois eu vou fazer um videozinho dela tocando. E já é. Falou. Valeu. Até o próximo vídeo.